Depois de muito suspense, finalmente a Diva Ari revela o seu segredo. E até lá, Tona TV vai mostrar os detalhes. Vem comigo. A minha gravidez é essa. Esta Blue Goiaba Ginseng está carregada de novidades. E para me ajudar a contar essa novidade, tenho aqui uma pessoa muito especial. O meu segredo, o nosso novo projeto, a minha Blue, a Blue Ari. Olha, um produto que nós tivemos mais de um ano a desenvolvê-lo, quisemos que fosse um lançamento perfeito, quer na fórmula, no tipo de sabor que é, na embalagem, na comunicação que vamos lançar. Foi um produto que foi alvo de estudos de mercado intensivos, foi o consumidor que na verdade nos ajudou a escolher este sabor, tendo em conta que a goiaba é a fruta do povo. O ginseng tem um conjunto de benefícios funcionais importantes ao dia-a-dia. Eu já teve o prazer de provar o novo sabor com a cara da Ari, o nome e tudo. Assim que saímos do laboratório, abri logo. Tive sim, tive o prazer de provar. E qual foi a sensação? É boa, é uma gasosa boa, dá para provar. Os angolanos vão amar essa gasosa. Identificamos muito a Ari com a nossa marca, achamos que quer a Ari, quer a Blue, tem muito a ver uma com a outra, pelo facto de terem tido aqui um processo de crescimento. Ok, uma mensagem para a Diva Ari, porque acredito que agora é só mais um sucesso para a vida dela e a carreira também. Queria dizer sucesso e tudo de bom para a Diva Ari. Muitos parabéns, Ari, por este filho que acabaste de ter, fruto do teu casamento. E que continues a ser esta pessoa maravilhosa, que coisas boas como essa continuarão a vir para o teu caminho. Qual é a sensação de ter o nome e a cara no refrigerante? Irmã, é uma sensação incomparável. Eu estou muito feliz por ser a primeira cantora angolana a ter uma bebida com seu nome e com seu rosto também, mas principalmente com o nome. Estou muito feliz. Agora vocês vão saber qual é o sabor da Ari. Vão poder me beber bem mesmo. Vou poder acompanhar nas refeições das pessoas, em todo lado. Até se puderem, podem levar até nas viagens e tudo. Mas estou muito feliz, muito feliz. A família Refriango é grande, eu gosto de família numerosa. A família Refriango é do povo e eu sou a diva do povo. Então é uma junção magnífica.